Começamos nosso armarinho da arte, seja muito bem-vindo. Hoje temos pintura aqui no nosso programa. Você vai poder fazer trabalhos bem fáceis, bem bacana e muito legal. Para quem sabe pegar algum vasinho que já estava meio feio em casa ou poder deixar ali um jardim bem bonito, bem arrumado, de um jeito econômico e fácil, como eu falei. Olha só o vaso que eu coloquei aqui. Gente, o vasinho de barro é muito barato. Se você já não tinha em casa, você pode ir, quem sabe, em alguma lojinha, mercado municipal, que nem eu hoje de manhã comprei, já está ali prontinho e é muito rápido de fazer também, com algumas dicas que a gente vai passar para você. Para poder dar um acabamento mais bonito, pode colocar algum adesivo, recortar algum papel, fazer uma decupagem que nem eu fiz aqui, ou também fazer alguns carimbos que hoje estão tão na moda e é também uma técnica bem econômica e bem fácil de fazer. E eu quero já dar as boas-vindas para os nossos amigos das redes sociais. Como sempre, tem muita gente curtindo, acompanhando, mandando um abraço também através da nossa página oficial do Face, Armarinho da Arte. Tem também o arroba Armarinho da Arte ali no Instagram, onde já tem fotinho desde cedo para você acompanhar o que teremos cada dia no programa. E claro que você depois pode assistir quantas vezes precise e goste no nosso blog, junto com todos os programas da semana. Entra lá, novotempo.com/armarinho da arte. Tem lista de materiais, tem ali também os vídeos do primeiro e segundo bloco do nosso programa de todas as semanas, viu? E agora a gente já confere a lista de materiais para começar nossa pintura dessa tarde. Para fazer um vaso com imitação de ferrugem, você precisa de um vaso de barro, um pote com água, pincel médio, tinta acrílica camurça, chocolate, marrom e cereja. Precisa uma esponja vegetal, figuras para decupagem, cola branca e tesoura. Eu vou colocar meu avental aqui, porque às vezes a gente está pintando e pode, né, que sujar a roupa. Ou também, quando a gente prepara o material, põe jornal, algum retalho de papelão, cartolina e tal, para você pintar à vontade, poder deixar o espaço ali onde você está trabalhando sempre bem arrumadinho, tá? Então, algumas dicas que eu quero passar para você. Eu comprei esses vasinhos de barro aqui, que a gente fala, pinta fácil com tinta PVA, ou tinta acrílica, etc. Pinta mesmo, viu? É fácil, só que você precisa dar uma primeira demão de tinta, que pode ser mineral ou pode ser a própria tinta que você depois vai usar para dar fundo à sua peça. O fundo da peça eu dei com a cor camurça, ou também, como se conhece às vezes, mostarda, né? Essa é uma cor bem bonita e que vai ser o fundo da nossa peça. Então, no vasinho que eu já trouxe pronto, eu passei, selei, né, o barro em si com tinta mineral. Como você vai fazer isso? Você vai pegar o seu pincel, que já está bem hidratadinho aqui, com um potinho de com água, né? E vai pegar a tinta que você vai usar, que nesse caso é a mais clarinha. Essa aqui eu falei para vocês que é a cor camurça. Você vai pôr uma parte de água e uma parte, né, de tinta. Eu vou pôr mais um pouquinho aqui para a gente fazer essa mistura e você acompanhar de casa. Então, eu coloco aqui, já pingo aqui a água e com o próprio pincel eu vou misturar. Você vai ver que ele fica bem aguadinho. E quando eu passo tanto no vasinho de barro como se fosse de cerâmica, porque às vezes você não acha esse próprio de barro, mas tem peças de cerâmica. Você vai passar e olha só como ele vai absorvendo, gente. Tá vendo? Olha aqui, já tá seco. A gente já passou e ele absorve rapidinho, né? Olha aqui, viu? Eu dei a pincelada. Já você vê que não tem o brilho aqui, já passei um pouquinho mais, né? Olha, então, quando eu faço isso, depois eu posso pintar direitinho, sem problema nenhum. Você vai ver que a tinta vai pegar direito na sua peça.
Então, tudo que você for fazer com cerâmica ou com barro, seja uma pecinha dessa, ou gesso também, você vai fazer esse procedimento. Não precisa nenhum produto específico, mais do que água e a própria tinta acrílica, o PVA, a base de água, lógico, para fazer esse trabalho. Então, eu vou passar nele todo aqui. Na parte de dentro, você também pode passar, porque às vezes a plantinha que você vai colocar, de repente, é pequena, que nem esse vasinho, não vai aguentar uma plantinha muito grande, né? Então, para que não apareça essa parte assim, sem pintar nem nada, a gente passa o pincel. Ok? E na parte de dentro, eu também posso dar esse tratamento para que ele vá absorvendo. Depois eu posso pintar sem problema, que a tinta pega direito, porque senão vai ficar manchado, tá? Perfeito. Uma vez que você fez isso, na hora praticamente ele seca, tá? E aí você já pode passar as várias demãos que você precise para poder pintar o vasinho. Como esse já está seco, vou pegar esse mesmo. Então você lava seu pincel, que seja, sempre esteja hidratadinho, né? Aí tira no paninho um pouquinho o excesso e já pega a tinta que vai ser a base, né? Vai ser o fundo da sua peça. Eu passei várias demãos, porque essa cor, apesar que tem pigmentos, né, amarelo e tal, ela demorou um pouquinho para pegar, pelo fato de ser um vasinho de barro. É sempre indicado, né, pintar com cores um pouquinho mais escurinhas. Já pintar um vaso de barro com branco, por exemplo, olha, nem penso, porque dá muito trabalho. Demora bastante para a gente poder dar o fundo e ficar certinho. Fica bonito, lógico, mas dá mais trabalho. Aqui, continuei, passei em todo ele, tá? Essa cor que eu usei, como falei e coloquei na lista de materiais para você, como camurça. Dependendo da marca, às vezes muda. Eu conheço muito como cor mostarda, tá? Mas você vai ali no ateliê, na lojinha que você sempre compra seu material, veja mais ou menos uma cor parecida com isso. E aí, depois, deixou secar. Sempre que a gente pinta com tinta acrílica ou PVA, que é o látex, né? Preciso deixar secar. Você vai deixar ele sequinho para poder passar a segunda, a terceira demão, quantas vezes seja necessário, tá bom? Ok. Aí, no final, vocês veem que, por exemplo, a cor que ficou é um pouquinho mais escura. Então, eu tinha uma cor muito parecida de uma outra marca e passei umas duas demãos dessa cor. O jeito que a gente vai passar é exatamente igual, que nesse caso é essa outra. Eu vou pôr aqui um pouco. Essa sim que é uma cor bem mostarda, gente. A outra que eu passei primeiro, ela é um pouquinho mais clara. Então, vou até pegar essas mangas aqui. Ó, a questão é exatamente a mesma. Você vai dar todo o fundo nessa cor mostarda para depois poder fazer a outra técnica. Então, pego o pincel e eu vou lá, né? Sempre o pincel bem hidratado, isso significa que você, quando ele é de pelinho mais macio, você vai deixar na água para que ele depois deslize melhor, né? Vou virando. Depois você deixa secar do mesmo jeito que a gente fez agora a primeira cor que deu base à nossa, ao nosso vaso, né? Fica muito legal a gente colocar já o nome, por exemplo, eu quero colocar temperos. Aí você vai fazer o vasinho com essa técnica que eu estou te ensinando e pode pôr, ao invés do papel
de decupagem, você pode pôr o nome com um stencil, ou pode até fazer, se você tem uma letra bonita, pode ir fazendo na mão mesmo, sei lá, orégano, manjericão, o que você precisar. Tem muitos sites por aí que às vezes a gente vai acompanhando para ver inspiração e tal, que até escreve na mão com giz, né, giz de lousa mesmo, fica muito bacana. Então aí você vai brincando de um jeito ou de outro para dar, personalizar, né, o seu trabalho. Aqui já falta só esse trechinho aqui. Eu precisaria, nesse caso, passar umas duas demãos desse mostarda a mais, mas a gente não vai fazer por uma questão de tempo. Isso vocês já sabem como fazer, porque a gente acaba de mostrar para vocês, não teria sentido, né, ficar perdendo tempo com isso. Aí lá em casa você faz do jeito que precisar, quantas demãos você precisar. Outra coisa que eu ia falar para vocês é, como o vasinho é de barro, ele seca muito rápido a tinta, então vale a pena porque é um trabalho rapidinho, né, não precisa de muita preparação. Agora, se você precisasse usar o secador, também pode, porque aqui a tinta que está sendo usada é aquela látex, o PVA, a tinta acrílica também serve, e todas elas a gente acelera um pouquinho o processo com o secador de cabelo. Eu pintei ele todo aqui dentro pelo fato que, se eu coloco aqui um temperinho e aparece a borda dele, para que não fique feio, tá? Então, gente, agora vamos fazer um breve intervalo, mas já no segundo bloco eu volto com mais dicas, mandando um abraço para você que está nos acompanhando através das redes sociais também. Eu volto já ao vivo com mais Armarinho da Arte.